É um táxi, por favor. Estou no chá 24 mais na avenida. Obrigada. Estão a voar para aí. A tecnologia vai facilitar muito a sua vida. Pelo menos uma parte desse futuro já existe. Chave 24 mais. Um dia todos os bancos serão assim. Montepio Geral. Há valores que duram sempre.